Bom, galera, é isso. Hoje o mar amanheceu com ondas em torno de 2 metros. Swell grande aí na praia, período em torno de 13 segundos, né? Swell de sul, vento sudeste. O vento virou de sudoeste ontem para sudeste hoje, meio de sul, né? A macuma não estava lisa, estava meio mexido. O canto do recreio parecia um tufão, estava impraticável. E não tinha ninguém surfando na praia, né? Muita espuma, muito vento, mas apareceu essa galera de Tawin. E eles entraram lá pelo posto 12. E essas imagens são aqui mais ou menos da 4W, galera. É isso aí. Depois de um tempão eu consegui pegar essa direita, mas estava bem difícil. A arrebentação estava muito longe, tinha muita neblina, muita nebulosidade. Mas eu acho que valeu, eu acho que foi legal. Gostaria de compartilhar com vocês. Eu achei interessante o jet ski vinha junto, né, na espuma. E eles foram até o inside nessa onda. E depois voltaram para pegar outra onda, mas eu não consegui esperar. Eu fiquei muito tempo e eles não desceram mais onda nenhuma. Enfim, mas tinha umas ondas grandes aí, umas séries em torno de 2 metros. Depois eles perderam a prancha veio parar aqui na areia. Mas enfim, tava bem difícil o surf hoje. O pessoal caindo ali na 2W, na farofa, no posto 12, e mais ninguém, galera. É isso. Mas amanhã baixa a previsão para amanhã. É de terral na parte da manhã, ondas um pouco menores, em torno de 1,5 m. E domingo também a tendência é de baixar. Volta a subir na terça-feira, galera. É isso aí, a temporada já começou e é isso aí. Onda grande, bomba gigante. Falou, galera. Eu gostaria de compartilhar com vocês esse vídeo. Eu sei que as imagens não estão muito boas, a qualidade, mas enfim, consegui pegar e não podia me deixar de não publicar aqui no canal. Falando nisso, galera, se você está gostando do meu trabalho, se inscreve, deixa teu like, comenta aí, curte, espalha geral. Valeu, você me ajuda bastante. E eu vou ficando por aqui. Tem mais vídeos aí, tem mais vídeos saindo, galera. Um forte abraço a todos, bom final de semana, boas ondas. Aloha! Fui! You like it?